de volta ao canal Resumo dos Filmes. Hoje eu vou contar a história do filme de ação e aventura de 2014, chamado O Sétimo Filho. Alerta de spoilers a seguir. Em 1572, o espião Gregory está fechando uma cela profunda em uma grande montanha. Em seguida, ouvimos a voz de uma mulher gritando e pedindo que ele a liberte, mas Gregory só coloca um pó mágico na cela. Em seguida, ele monta em seu cavalo e sai. Os anos passam e ficamos sabendo que a mulher na cela é uma bruxa chamada Malkin. No dia da lua cheia vermelha, ela recupera o seu poder e se liberta da cela. Então vemos Gregory viajando com o seu aprendiz William, e eles estão trabalhando juntos há algum tempo. Os dois fazem uma pausa em uma pousada local. E embora Gregory tenha envelhecido, ele entra em uma briga com os habitantes locais e consegue derrotá-los. William e Gregory continuam sua jornada, e logo chegam a uma igreja onde ultimamente tem havido atividades sobrenaturais. Um padre sai correndo e os avisa que há uma mulher possuída na igreja. Então, William pega todas as armas necessárias para cuidar disso, e Gregory também se prepara. Os dois entram na igreja e lá encontram uma garota assustadora. Eles tentam controlá-la, mas Gregory percebe que essa mulher está possuída por Malkin. Ele não consegue acreditar que ela tenha se libertado da sua jaula. William até tenta deter Malkin, mas ela é poderosa demais, e ele é morto no ataque. Agora, Gregory precisa enfrentar a bruxa sozinho. Então, ela se transforma em um dragão gigante e foge do local. Mas Gregory fica furioso e promete que vai se vingar e capturá-la mais uma vez. Em seguida, somos apresentados a Tom. Ele é o sétimo filho de um sétimo filho, o que significa que ele está destinado a servir Gregory e a ter um grande destino. Mas Tom não sabe de nada disso e vive uma vida bastante entediante com a sua mãe e a sua família, em uma floresta distante. Sua mãe não revela muito sobre sua origem, então Tom acha que ele é totalmente normal. Tom odeia o fato de ter que trabalhar em uma fazenda e alimentar os porcos todos os dias. O único problema é que Tom tem visões todos os dias, e essas visões são dolorosas para ele. Ele vê certas pessoas que nunca conheceu. Durante uma de suas visões, sua mãe chega para ajudá-lo a se acalmar. Gregory chega em um barco e a mãe de Tom o vê e vai confrontá-lo. Os dois são muito hostis um com o outro, pois ela não quer que Tom vá embora com Gregory. Ela tenta esconder o fato de que Tom é o sétimo filho, mas Gregory entra na casa e o reconhece como seu novo aprendiz. Gregory fica um pouco preocupado, pois Tom parece muito magro e fraco. Tom se despede da sua família e a sua mãe ordena que ele tenha cuidado. Ela quer que ele sobreviva a isso e volte para ela. Ela também lhe dá um colar especial e diz para ele nunca tirá-lo. A mãe de Tom exige que Gregory prometa trazer o seu filho de volta, mas essa é uma promessa impossível de ser feita. Então, eles começam a sua jornada, e Tom está um pouco assustado com o seu novo mestre. Durante a viagem, Tom tem que carregar todo o equipamento, enquanto Gregory está em seu cavalo. Os dois entram em uma floresta, e uma forte chuva começa a cair. Tom quer saber sobre a vida de Gregory, mas Gregory não está muito interessado em compartilhar. Tom está interessado em saber o que aconteceu com o assistente anterior de Gregory, e ele revela que o seu último assistente foi morto por Malkin. Tom tem muito medo de Malkin, pois ela é a lendária rainha de todas as bruxas. Tom conhece um dos principais aliados de Gregory, que se chama Tusk. Gregory e Tom também conversam sobre o treinamento de Tom, e Gregory revela que o ritual da lua de sangue acontecerá em menos de uma semana. Portanto, Tom precisa treinar muito rápido. Tom fica irritado com isso, porque não se pode esperar que ele aprenda tudo em uma semana, e ele quer ser treinado como todos os outros aprendizes. Mas Gregory não tem paciência com Tom, e lhe diz que se ele não treinar, certamente morrerá em batalha. Naquela mesma noite, Gregory diz a Tom que ele não deve sair do seu quarto, pois pode ser perigoso. Mas Tom não leva a sério, e é atacado por um cavaleiro mágico. Mas Gregory o salva no último momento. Eles começam uma sessão de treinamento exaustiva, pois Gregory quer fazer um teste com Tom. Eles têm uma longa jornada pela frente e decidem treinar Tom enquanto viajam para a fortaleza de Malkin. Malkin viaja para sua antiga fortaleza e lá reconstrói tudo. Sua fortaleza foi totalmente destruída, mas usando a sua magia, ela a torna perfeita e nova. Ela também encontra sua irmã mais velha, Bonnie, e restaura sua aparência e seu poder. Bonnie foi queimada e perdeu tudo, mas agora ela pode recuperar a sua força e se juntar à sua irmã. Malkin então se prepara para um ritual especial que deve ocorrer durante uma lua de sangue.
Se ela conseguir concluir esse ritual, ninguém mais poderá detê-la. Enquanto isso, Tom e Gregory chegam a uma cidade gigantesca. Há muitos festivais acontecendo, e também há uma bruxa que está prestes a ser queimada na fogueira. Tom se lembra dela porque ela apareceu em uma das suas visões, e o seu nome é Alice. Ele decide então ajudá-la e a liberta de seus raptores. Os dois começam a conversar e percebem que tem uma conexão especial. Alice sabe que Tom está trabalhando para Gregory, por isso diz a ele para não revelar quem ela realmente é. Tom fica muito encantado com Alice e não tem certeza se ela é realmente uma bruxa. Quando ela vai embora, é revelado que ela é na verdade uma espiã que está trabalhando para Malkin. Na verdade, Alice é a filha de Bonnie e foi enviada para ficar de olho em Gregory e Tom. Malkin diz a Alice que está muito orgulhosa dela e que toda a família se tornará muito forte e poderosa. Então ela decide usar a sua magia para convocar os seus antigos exércitos e aliados. Durante a viagem, Gregory é convidado para ir a uma cidade muito distante. Ele é convidado por um inquisidor que atacou um dos soldados de Malkin. Gregory está muito interessado no fato, então ele e Tom viajam para ver o que aconteceu. O inquisidor revela que muitos dos seus soldados morreram depois de tentar capturar a criatura, conhecida como Urag. Quando Tom e Gregory chegam, a criatura está amarrada e sendo torturada. E Gregory ordena que Tom queime a criatura com uma chama. Tom nunca tirou uma vida e não se sente confortável em queimar uma criatura viva dessa forma. Gregory fica desapontado e acha que Tom é muito fraco. Ele então pega a tocha e queima a criatura. Tom continua suas viagens com Gregory e também treina mais. Depois de algum tempo, ele se encontra com Alice novamente. Os dois conversam sobre suas vidas e expressam seus sentimentos um pelo outro. Tom e Alice estão apaixonados e até começam a planejar como escapar dessa vida e simplesmente viajar para longe. Ele começa a planejar como fugir com ela, mas nesse momento tem uma visão. Nessa visão, Gregory é morto por Malkin e ela liberta toda a sua magia maligna no mundo e muitas pessoas inocentes morrem. Então, Tom decide que deve honrar o seu dever e continuar trabalhando com Gregory. Quando ele vai se encontrar com ele, dessa vez Gregory decide ser mais honesto. Ele admite que foi ele quem capturou Malkin todos aqueles anos atrás, mas que também estava apaixonado por ela. Originalmente, Gregory deveria ter matado Malkin, mas por amá-la, a colocou em uma prisão por anos. Gregory agora se sente culpado por cada pessoa que ela matou, porque ele não conseguiu matá-la, e diz a Tom que não se pode confiar nas bruxas e que todas elas devem ser mortas. Então eles são atacados por uma criatura gigante. Tom consegue matar a criatura, mas acaba sendo levado pelas águas de uma cachoeira enorme. Tom então é atacado por Bonnie, mas o colar que a sua mãe lhe deu o protege da magia. Depois que a batalha termina, Gregory fica impressionado com o fato de Tom ter conseguido sobreviver e percebe que o seu colar é na verdade uma pedra mágica chamada Umbran, e essa pedra aumenta o poder de uma bruxa. Na verdade, Malkin era a proprietária original da pedra, mas uma bruxa a traiu e a roubou. Então é revelado que a mãe de Tom é na verdade essa bruxa. Por causa da mãe de Tom, Malkin estava fraco o suficiente para que Gregory aprendesse naquela prisão todos aqueles anos atrás. Malkin então ordena que Alice roube a pedra por qualquer meio necessário, e ela também engana Alice e promete que Tom será poupado e que eles poderão viver juntos para sempre. Malkin se reúne com seus novos seguidores e eles atacam a mesma cidade onde a criatura foi morta e Malkin quer se vingar. Toda a família de Tom está na cidade durante o ataque e sua mãe precisa mais uma vez usar a sua magia para defender as pessoas inocentes. Sua mãe mata os aliados de Malkin e depois a enfrenta. Malkin e a mãe de Tom usam seus poderes em uma luta, mas Malkin é forte demais e, infelizmente, a mãe de Tom é morta na batalha e Malkin zomba dela por ter dado a pedra que poderia ter salvo a sua vida. Então ela continua o seu ataque cruel à cidade. Alice encontra Tom mais uma vez e pede que ele deixe essas terras com ela. Ela realmente se preocupa com ele e quer que ele fique longe da batalha que se aproxima. Gregory os encontra e quer matar Alice, mas Tom o impede. Gregory então percebe que Alice roubou o colar de Tom e que ela foi uma traidora durante todo esse tempo. Todos correm atrás de Alice para recuperar o colar que ela roubou e Malkin envia o seu servo, Radu, para atacá-los. Radu consegue capturar Gregory e, em seguida, Tom e Tusk caem do penhasco. Radu pensa que os dois estão mortos e que a sua missão está terminada, mas Tom acorda com uma visão da sua mãe. Ela revela que ele é o filho de uma bruxa
e o sétimo filho, para que possa derrotar Malkin. Malkin reúne todos os seus servos e vai conversar com o Gregory capturado. Ela tenta seduzi-lo, mas Gregory não quer ficar com ela. Alice fica muito triste ao saber que Tom está morto, então ela trai Malkin e liberta Gregory. Malkin se transforma em um dragão e sua irmã Bonnie decide lutar contra ela para proteger a sua filha. Tom então chega e se junta a Gregory, e eles conseguem matar muitos soldados. Malkin mata Bonnie em uma luta, mas ela também acaba ferida. Em seguida, Gregory e Malkin têm uma última luta, e finalmente eles conseguem matar Malkin para sempre. Alice e Tom se separam por estarem em lados opostos, mas prometem se encontrar no futuro. Obrigada por assistir, não se esqueça de se inscrever e deixar o seu like.